right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Aqui temos os núcleos que vamos estar utilizando. É tudo núcleo da FAIR. O bom de comprar com a empresa da FAIR, né, que eles fornecem o núcleo que você precisar. E temos aqui, galera, o núcleo inicial, tá? É o núcleo de crescimento. E aqui é o núcleo de pré-postura com postura, tá? Aqui o núcleo de pré-postura, a gente utiliza o mesmo núcleo de postura, só que tem umas alterações aí nos insumos, entendeu? Por isso, muda a ração de postura pra, de pré-postura para postura. Já fizemos aí um estoque aí de núcleo para utilizar em toda a fase ali das pintainhas, né? Até o período dela de postura. Então aqui temos inicial, crescimento e pré-postura com postura. Hoje, galera, a gente compra só da FAIR porque eles atendem a nossa região aqui. A gente compra de Minas, né? A gente é de Minas, então eles atendem Minas, Rio e São Paulo. Olha só a quantidade que compramos, tá? A gente já estoca, a gente compra um pouquinho a mais, né? Já dá uma carga ali, fechada a carga mínima, porque eles têm a carga mínima para estar entregando. Então a gente compra um pouquinho a mais, dá para 2 meses, 3 meses. Tem uma data de validade grande, então a gente pode estar estocando esse produto. Se você tiver interesse em estar comprando também deles, entre em contato com a gente, vai estar passando aí na tela o contato nosso para a gente passar o contato do fornecedor, tá bom? Esses núcleos aqui é utilizado na seguinte diluição, né? Na seguinte proporção. O núcleo inicial, ele é utilizado 4%, tá? Para cada 100 quilos, você utiliza 4 quilos de núcleo inicial. Ração de crescimento. Para cada 100 quilos, você vai utilizar 3 quilos de núcleo. E a pré-postura com postura, né? Utilizamos apenas 2,5 kg para fazer 100 kg de ração. É a utilização ali de 2,5%. Passamos tudo para vocês, galera. Então, se você quer seguir aí de acordo com a gente, tem que estar utilizando esse núcleo aqui também da FAIR. Quem for aqui do estado de Minas, Rio e São Paulo, eles estão entregando para você aí, na sua propriedade. Igual aqui, chega para a gente na nossa propriedade. Aqui na granja mesmo. Chega aqui na nossa casinha de ração. Tá bom? Então agora vamos formular a ração aí e mostrar para você como que fica essa ração depois de pronta. Chegou a hora, galera, de fazer a primeira ração aí inicial para os pintinhos que acabaram de chegar, né? Então a ração também é feita. A nossa ração aqui, trabalhamos somente com ração feita, porque aí a gente sabe a qualidade que está saindo a nossa ração. Então eu não gosto de estar comprando ração pronta, não. Eu gosto de estar fazendo a nossa própria ração, pois sabemos aí quais os ingredientes que colocamos, né? A gente sabe aí a quantidade correta que colocamos dos ingredientes, sabemos sobre as vitaminas. Então, temos aí um acompanhamento também do rapaz que nos vende o núcleo, né? Que ele é zootecnista, ele ajuda a formular uma boa ração para todas as fases. Fase inicial, crescimento, pré-postura, postura. Então, isso é muito importante. Hoje vamos estar fazendo a primeira ração aí para elas. Vamos passar os ingredientes que é preciso para você fazer uma ração de qualidade. Então, os ingredientes que são precisos para você fazer essa ração inicial é a soja, o fubá e o núcleo. É muito simples. São ingredientes muito fáceis, né, de estar encontrando. A soja você encontra em qualquer casa agropecuária, casa de ração, o fubá também. O núcleo, se você tiver interesse, o núcleo da FAIR, né? A gente tem o contato do rapaz para estar passando para vocês também, que eles atendem Minas, Rio e São Paulo, como eu falei para vocês. E o bom deles é que trabalham com toda a linha que você precisa para suas aves. Hoje vamos estar formulando 500 kg de ração. Vamos precisar de 317,5 kg de fubá, 162,5 kg de soja,
E o núcleo, galera, a gente usa esse núcleo da Fair. Ele é um saquinho de 20 quilos. E 20 quilos é o que precisamos para fazer 500 quilos de ração. Então agora vamos formular a nossa ração, né? Deixar pôr ali no misturador, deixar bater ali uns 15 minutinhos, né? Que é o tempo de mistura dele. E depois voltamos para mostrar para vocês como que ficou a nossa ração. Primeira ração inicial. Então quem quiser fazer sua ração em casa já sabe como que é feito. Aqui estamos fazendo para 500 quilos. Mas se for, no seu caso, uma pequena produção, você pode fazer para 100 quilos. 100 quilos você vai precisar de 63,5 kg de fubá, 32,5 kg de soja e 4 quilos de núcleo. Só isso. Muito fácil. Então vamos lá, galera. E nossa ração tá pronta, pessoal. Agora é só fornecer aí aos pintinhos. Olha só, ração bonita, hein? Ração inicial. Muito rápido aí, muito simples de fazer. O misturador aqui é 15 minutinhos, já faz essa ração. Então é isso aí, pessoal. Ração inicial pronta e espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Se gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Abraço. Tchau, tchau.